pessoal do canal Sumal Produções, tudo bem com vocês? Espero que estejam bem. Eu sou Sumal do canal Sumal Produções e se você está chegando agora no YouTube, seja bem-vindo. Para quem não conhece, o meu TikTok está na descrição do vídeo no YouTube e tem na descrição do vídeo também os vídeos dos pássaros noturnos do Nordeste. Hoje vamos falar dos pássaros noturnos do Norte. Bora a vinheta! Vamos falar agora do nosso primeiro pássaro noturno, que é a corujinha de Roraima, por nome científico Megascopis roraimae. Como esse canto que vocês estão escutando agora, ela é comum da Amazônia e da região norte, e ela só é encontrada no estado de Roraima. Este é um vídeo raro que eu encontrei, então aproveitem. Nosso segundo pássaro noturno e que também mora de dia é a corujinha orelhuda, conhecida também por corujinha das Guianas, e por seu nome científico Megascopis watsoni. Então esse aí é um indivíduo jovem e é o canto dela, como vocês já escutaram aí, é uma coruja típica da Amazônia do Brasil. Na Amazônia tem dois tipos de coruja do mato. Esta é um exemplo da coruja do mato, por seu nome científico Strix virgata. É uma coruja que vive nas copas das árvores e tem seus hábitos noturnos. Ela vive na Amazônia, na região norte do Brasil. Veja ela agora. A outra coruja que vai aparecer daqui a pouco é a corujinha do mato, por seu nome científico Megascopis coliba. Tem diferença para esta coruja do mato, por seu nome científico Strix virgata. Esta coruja é o caburé da Amazônia, por seu nome científico Glaucidium ardi. É uma coruja que tem hábitos noturnos e que canta ao amanhecer do dia e ao anoitecer. Ela vive na Amazônia normal da Amazônia da região norte do Brasil. Então, esta é a coruja caburé da Amazônia. E este é o canto do caburé da Amazônia, como vocês estão escutando. E esta é a coruja de crista, o seu nome científico Lopostrix cristata. Esta é uma coruja da Amazônia, é muito raro dela se encontrar, por causa que ela fica no alto das árvores da Amazônia, é como da região norte do país. Então essa coruja é rara. Este é o canto da coruja de crista, como vocês podem escutar. Ela também tem seus hábitos noturnos, mas pode ficar há muito tempo do dia acordada, como neste vídeo. E este é o jacurutu, conhecido também como jucurutu, João Curutu, Corujão, e por seu nome científico Bubo Virginianus. Aquele som de coruja que vocês escutam nos filmes é o barulho, o canto do João Curutu. Então essa coruja tem hábitos noturnos também e é normal da Amazônia e por todo muitas partes do Brasil. E este é o canto do João Curutu que vocês estão escutando agora. Então, aproveite o vídeo, deixe o seu like, seu coração, se você é do tipo. E este é o Urutau ferrugem, o seu nome científico Pilaemulor bracteatus. É uma ave noturna e que está dormindo agora nesse vídeo que foi gravado ao dia. Ele dorme assim. Todos os urutaus, eles dormem
em pé. Ele é encontrado em várias partes do Brasil. O pássaro a seguir é o Urutau Grande, conhecido também por Mãe da Lua Gigante, por seu nome científico Nyctibius Grande. E este é o canto do Urutau Gigante, como vocês podem escutar agora. Ele tem hábitos noturnos e é encontrado no norte do país também. Ele é uma ave assim, mas se você escutar, não se assuste, porque é apenas o Urutau Gigante cantando, como vocês veem agora. O próximo Urutau é o Urutau Pardo. Como vocês podem escutar o canto dele, por seu nome científico Nyctibius aeteros. Então, é um pássaro que é encontrado na Amazônia também. Mas eu não encontrei vídeos do Urutau Pardo, porque é muito raro encontrar ele na mata. Ele tem os seus hábitos de ficar na mata e hábitos noturnos também. Ele dorme de dia, mas ele pode dormir de olhos abertos ou de olhos fechados. O próximo pássaro é o Bacurau, então, por seu nome científico Hydropsalis parvula. Como vocês podem escutar, o canto dele é em hábitos noturnos, e também o Bacurau Nyctibius abicolis. É dois pássaros que são encontrados, ele tem duas localizações, o Bacurau, e é encontrado no norte os dois. E o Tuju também é encontrado no norte, como vocês podem escutar o canto dele, ele é difícil de acesso a encontrar ele. O Urutau, Mãe da Lua, Nyctibius grisus, também é encontrado lá no norte do país. Então a Murucututu também é encontrada no norte e ela é muito bonita, como vocês podem ver, mas fica na copa das árvores. O Jorelu da Ásio Clamator, esse é o canto dela normal e esse é o chamado de alarme dela. Ela é encontrada no norte também do país. O Caburé também encontrado, ele também, como outro caburé, canta ao amanhecer ou anoitecer e tem hábitos de dia e de noite. A corujinha do mato, este é outro exemplo, fora do Strix virgata, esta é a Megascopus coliba. Esta também é a coruja buraqueira, sua vocalização normal, como vocês podem ver, encontrada também no norte do país. Este é o sinal de alerta dela para os seus filhotes quando eles estão passando perigo. Este é o Urutau, outro vídeo que eu consegui também, é o Urutau Nyctibius grisus, cantando no meio da mata. Outra curiosidade do Bacurau Xintã, ele canta à beira de florestas na região norte, à beira de estradas também, como neste vídeo, ele cantando numa estaca. E ele também canta em campos, ele é um pássaro que preda insetos. No próximo vídeo que vocês vão ver dele caçando insetos, como neste agora. Esta suindara, chamada também de rasga mortalha, coruja de igreja, coruja das torres ou rasga mortalha simplesmente. Ela está cantando e se você escutar um dia ela cantando assim, não se assuste por causa que é o
O canto normal dela é esse. Então não se assuste, não tenha pânico, por causa que isso é crendice sobre o canto desta ave. Esta é a corujinha do mato, outro vídeo dela. Então é este os vídeos da coruja do mato. E fechando com chave de ouro, este é a coruja diabo. É uma coruja muito bonita também, que canta assim. E ela já tem esse preconceito por causa do seu nome, mas não se assuste ao ver ela, por causa que ela é uma coruja normal dos seus hábitos noturnos. Ela é comum do norte do Brasil, então ela é comum da Amazônia. Eu vou ficando por aqui, e se você gostou do vídeo, deixa o seu coração para você que é do TikTok, para você que é do YouTube, deixa o seu like, me siga no TikTok, se inscreve no canal, o link do canal do TikTok está na descrição do vídeo no YouTube, então deixa o seu comentário também, até a próxima, tchau!